Como é, Clê? Não entendi. O WhatsApp é meu, eu posto Não, quando eu quiser. você falou o quê? Que Quando o povo vai eu falar? quiser. Eu falei assim, que o povo vai ver e vai dizer que não tem a boca forte. Mas o WhatsApp Sim. é meu, eu posto quando eu quiser, como eu quiser, quando eu quiser! É a boca porca. Eu vou fazer Ninguém igual aqueles monges. coisa. Vou fazer igual aqueles monges. Eu quero saber quem é esse que não fala palavra. Não. Deve ter, né? Eu não falava palavra não, mas com a convivência do povo, tá? Gaguejou agora. Não, já é palavrão, Cleidson. E Palavra vergonha dessa. Mirley. Aí a pessoa... Ei, como é seu nome? Mirley. O povo diz só sendo do Ceará. É mesmo. Mili. do É Ceará. Mi. Ai, como é diferente. Diga logo que é feio. Pra que isso? Aí o povo diz, é do Ceará mesmo, é do Ceará. Por quê? Tem que ser do Ceará. Sim, tem tanto famoso que coloca Joaquim, o nome do a filho. gente vem Antônio. mesmo. Oxi. Era só o que faltava. Ei, o que é monge aí que você falou? O que é monge, hein? Aqueles bonequinhos que não colocam uma frase na cara. Não é? Ei, monge é aqueles monges lá da China, do Japão, não sei nem de onde é que faz. Isso aí é meme. Ai, meu Deus do céu. E o que é isso aí? Você vai jogar videogame? Tu não precisa ter um videogame só por dentro, porque jogar não sabe jogar. O jogo que tem não sabe jogar. Eu não sei nem ligar. Velho, joga pra isso aí! Olha, vai assustar o gato. Deixa de mexer com a gata aqui. Se ela me morder. Que? Acho que ela diz assim. Ai, meu Deus do céu, deixa eu sair daqui, porque aqui não é o meu lugar. Vem aqui, venha. Venha, friend. My friend. Não, a gata é com medo de tudo. Deixa eu ir. My friend, vem aqui, my friend. Oh, the fuck. Ei, menino, pelo amor de Deus. Vem aqui, Meg. A cara da garota. A putada foi lá pra longe. Vem aqui, friend. Não, deixa a gata em paz. Vamos ver, ligar a televisão. Não, menina, sério, deixa eu não tem coisa não. Eu vou tentar ligar o videogame pra ela assistir um filme. Deixa de coisa. O que é que eu tô dizendo? A pessoa vem pra casa da outra, não tem uma comida, uma água, não tem. Rapaz, mentirosa, bicha sem futuro. Mentira na sua cara, vagabundo. O cara chama você pra comprar as coisas, cão. Ai, obrigada, deixa tanto em nome. De nome, deixa tanto, porque eu sou desse. Se eu não falar nome, eu sou eu. Vige que armado. Que Vá, armário? meu Deus Que do armário, céu. filho? Armada. Ah, sim, porque... Gato só correndo. Ai, você não vê, você vamos comprar um pra nós comer. Eu não vou comprar nada. Que eu saiba, a pessoa que tem que vir, que já deixar as coisas prontas, porque sabe que a outra vem. Agora, se fosse de surpresa, Não, daí se rala. aí já era outra coisa. Ai, ligou. E ainda não ligo. E a televisão?